Quer falar algo? Primeiro, parabéns! Pelo aniversário e por tudo! Fazer as coisas 70. Nós estamos realmente, a gente está chegando aos 70 anos, a gente não é covarde, a gente tenta mesmo. Existe uma coisa muito importante: se você acha que você não pode fazer uma coisa, você não pode. Agora, se você 70, aí talvez você possa. Olha, por isso que a gente não está dando para trás, recuando, mesmo com nossos problemas de artrose, com nossos problemas, a gente faz o que pode fazer, né? Enfim, a gente tenta, e às vezes a gente consegue. Muito obrigado. Agradecer, viu, a essa equipe toda, porque ao que vocês permitirem a gente fazer isso, eu quero deixar claro que é um grande favor que vocês estão fazendo para a gente. Esse público assistir a gente também é um favor muito grande, porque, gente, nós estamos começando a ter problemas, né? Começa com os problemas articulares e depois vem os problemas de demência, vem os problemas de Alzheimer, essas coisas. Então, olha só, o fato de vocês permitirem da gente fazer isso aqui, pode ter certeza, empurrou o Alzheimer para uns 5 anos mais para frente. Então, o sarau também é saúde. Sarau é saúde. Ele permite que você viva numa só arte, é a arte de saúde. Eu desejo que se continue esse sarau por mais 70 vezes 7. Obrigado. Obrigado. Agradecer, viu, a essa equipe toda, porque ao que vocês permitirem a gente fazer isso, eu quero deixar claro que é um grande favor que vocês estão fazendo para a gente. Esse público assistir a gente também é um favor muito grande, porque, gente, nós estamos começando a ter problemas, né? Começa com os problemas articulares e depois vem os problemas de demência, vem os problemas de Alzheimer, essas coisas. Então, olha só, o fato de vocês permitirem da gente fazer isso aqui, pode ter certeza, empurrou o Alzheimer para uns 5 anos mais para frente. Então, o sarau também é saúde. Saúde. O sarau também é saúde. Sarau é saúde. Ele permite que você viva numa só arte, é a arte de saúde. Eu desejo que se continue esse sarau por mais 70 vezes 7. Obrigado. Obrigado.